Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Geek Louco. Eu sou o Rodrigo e hoje nós vamos ter mais um vídeo aqui de S10 Plus. Pessoal, o vídeo de hoje é mais um teste de câmera do Galaxy S10 Plus, desta vez sobre o sol, com o sol. Saiu um vídeo aí já com baixa luminosidade, vídeo de teste à noite, que eu fiz só de vídeo. Hoje você vai ver fotos e vídeos. Na descrição deste vídeo você encontra o vídeo para o vídeo de low light e vai encontrar links para ver as fotos lá no Flickr, para ver o exif das fotos, ver as condições que elas foram feitas. Já vou avisar, todas as fotos vão ser feitas no automático com HDR ligado e vídeo também, tudo no automático, beleza? Vamos lá! Pessoal, vamos lá! Começando então com a câmera frontal gravando em 4K, tá? Todos esses testes aqui vão ser feitos em 4K, na frontal e na traseira. Começando com o vídeo agora e depois vou fazer fotos, tá? Estou utilizando aqui um bastão apenas para segurar o smartphone, para não tapar o áudio, tá? E todo lado de uma rodovia, então esses barulhos maravilhosos que vocês vão escutar aqui, por favor entendam que não tem como eu resolver isso, tá? Poderia estar gravando em outro lugar, mas eu quero utilizar isso aqui, ó. Justamente a luz mudando. E tá muito bom porque o sol tá se escondendo e aparecendo. E é isso que eu quero ver. Testar o HDR. Essa é a câmera frontal, então. Gravando em 4K. 30 frames por segundo, aliás. Não vou usar os 60 frames nesse vídeo. E esta é a estabilização de imagem, ó. Contra o sol. Vamos ver. Conseguiu, ó. Tem hora que ele estoura. Não manteve o sol. Tá mais ou menos, ó, o sol, céu tá estourado lá em cima e eu tô bem iluminado, tá? Mas se a situação melhorar um pouco, ó, fica melhor. Lembrando que tá com o HDR ligado, tá? Tudo no automático, do jeito que vem o smartphone, tá? Que vem com o HDR ligado. HDR vive do chama isso aqui, tá? Tá tudo ligado e essa é a câmera frontal do S10 Plus gravando em 4K. 4K, 30 frames por segundo. Ele não faz 60 na câmera frontal, na câmera traseira faz 60. 4K, 60 frames por segundo. Vou caminhar mais um teco aqui para vocês verem a estabilização, tá? Como eu disse, só estou utilizando um bastão. As fotos depois vocês podem ver aí no link que vai estar na descrição. As fotos vão estar no Flickr para quem quiser ver o exif das fotos. Beleza, pessoal? Utilizei também aqui, já fiz umas selfies. E utilizei os quatro modos. Ele tem um modo que deixa desfocado, outro que deixa um spinning, né? Parece uns negócios girando. Tem outro que ainda deixa parte preto e branco. Vou utilizar esses modos aqui. Não vou conseguir fazer modo bokeh na câmera traseira porque não tem ninguém aqui comigo. Então, utilizei a parte de desfoque, que é o foco dinâmico, somente na frontal, tá? Mas vai ser praticamente o mesmo efeito de desfoque. Lembrando que ele tem três câmeras na traseira. Uma de 12, que é a principal, que varia de 1.5 a 2.4. Uma de 16, que é a Ultra Wide Angle, 123 graus de visualização, f2.4. E uma telefoto, que é uma câmera que vai dar zoom aí, sem perder a qualidade, tá? E sem perder a qualidade, entenda um negócio. Ele não vai perder a qualidade só se você tiver com boa luz. Se tiver com luz ruim, ele vai utilizar a câmera principal e dar um zoom digital, tá? E ele não vai te avisar, você não vai saber na realidade, beleza? Galera, vamos lá, começando então agora com a câmera traseira Wide Angle, tá? Vocês devem ver que ela tá mais escura e eu já vou esclarecer um negócio para vocês. Essa câmera aqui, como ela tem muito ângulo de visão, embora o sol esteja encoberto por nuvens aqui, tá? Quando você aponta para um lugar que tem muita luz diferente, provavelmente eu devo estar bem escuro agora, porque ela tá pegando muita claridade lá no céu, certo? Então ela tá medindo exposição mais do céu do que da terra, então eu devo estar bem escuro agora, tô imaginando, nem sei. Mas pelas regras da fotografia e dos vídeos, eu sei que eu devo estar escuro nesse momento. Mas ela é realmente mais escura. Agora eu devo estar um pouco mais claro, mas essa câmera ela é f2.4. Então ela pega muito ângulo de visão porque ela é 123 graus, mas ela é f2.4. É uma câmera que eu recomendo você utilizar na praia e se tem a sol o suficiente para a cena ficar bem iluminada, ou na edição você puxar um pouquinho a foto, as sombras, no caso de foto, tá? Para fotos ela vai funcionar muito melhor. Para foto é outra coisa, você pode baixar a velocidade do obturador para baixo de 1/30, que nesse caso aqui é vídeo, então tá fazendo em 30, por isso você não consegue mais luz. Então à noite ela fica complicada de utilizar, tá? Mas durante o dia, se tiver sol e for foto, dá para ficar legal, tá? É só saber utilizar e puxar aí as sombras que você vai conseguir um bom
resultado, tá? Vou passar agora para a câmera principal. Ele tem três câmeras na traseira, como eu já disse, e vou para a principal, que é de f1.5 e pode variar até 2.4. Agora é a câmera principal, dá para ver que já ficou bem mais claro. Vou para a câmera de zoom, ó. Essa é a câmera de zoom. Explicar aqui sobre a câmera de zoom. Essa câmera só é ativada quando você tem boa luz. Se você tiver luz ruim e aplicar aqui o zoom, ele vai fazer zoom, mas vai fazer zoom com a câmera principal e vai ser um zoom digital. Você não sabe qual câmera vai estar sendo utilizada. Isso aqui é automático. Se ele imaginar que tem pouca luz, ele vai utilizar o zoom digital e não o ótico da terceira câmera, tá? Vou passar para a câmera principal novamente e vou virar aqui para mim. Agora vocês estão me vendo com a câmera principal traseira de f1.5, e essa câmera principal aqui de 1.5 é a que tem estabilização ótica, tá? Essa aqui e a câmera de zoom, que eu não vou ativar agora porque provavelmente eu vou ficar fora de quadro, elas têm estabilização ótica, que é um dispositivo mecânico que vai fazer a estabilização. Elas podem ter também o auxílio da estabilização digital. Aqui mais uma vez, provavelmente eu devo estar ficando mais escuro agora, elas têm estabilização digital que dá um help aí na hora de você gravar os vídeos para ficar melhor estabilizado ainda. Bom, pessoal, vou seguir para outro local aqui agora para fazer umas fotos, tá? E vou caminhar, aliás, vou caminhar um pouquinho aqui com a câmera principal. Se eu caminhar agora para cá, eu acho que vai ficar ruim. Vou caminhar para cá para vocês verem a estabilização. Vou fazer mais testes de vídeo ali na frente, tá? Onde eu não vou aparecer na imagem, para testar a estabilização, para vocês verem o ângulo de visão e a estabilização nas três câmeras, tá? Mais aberta, mais fechada e com zoom. Zoom é complicado mesmo com estabilização ótica e digital juntas ativadas. Bora lá. Tô agora aqui com a câmera ultra wide, que é de ângulo mais aberto, f2.4, caminhando rápido, segurando o smartphone somente com um bastão. E essa é a estabilização. Lembrando que essa câmera aqui não tem estabilização ótica, tá? Ela pode estar fazendo aqui uma estabilização digital, mas ela não tem estabilização ótica. Agora já estamos aqui na câmera principal. Lembrando que eu estou gravando aqui em 4K, 30 frames por segundo. Tem opção de 60 frames por segundo, mas eu estou gravando agora em 30, tá bom? Está estabilizando legal. Lembrando que é 4K, tem o Full HD também, que pode ser que estabilize mais, porque o crop é menor. No caso da ajuda aí de estabilização digital. E agora eu tô contra o sol, ó. Contra o sol na câmera principal. Vou passar para a câmera de zoom aqui, ó. Essa é a câmera de zoom, tá? E tem estabilização nessa câmera também. Essa é a câmera de zoom, obviamente vai tremer mais, não tem como. É bom você ficar parado se quiser filmar, tá, ó. E vou voltar para a principal e vou caminhar de novo. Essa é a câmera principal. Tem um shakezinho aqui que é, não tem jeito, é o movimento realmente do meu pisar que dá esse balançar aqui. E vou para a câmera ultra wide. Dá para notar, né, obviamente, que é bem mais escura, mas um pouco também é responsável ao céu. Se eu apontar para o chão, ela vai ficar com uma claridade normal, porque ela mede a exposição do céu. Como tem muita luz vindo de lá do sol, ela vai entender que tem luz suficiente e vai deixar a cena mais escura. Se eu virar para cá, você tem exposição normal novamente. Mas lembrando que ela é sim um pouco mais escura. Vamos seguir para as fotos, pessoal. Vamos lá fazer umas fotinhas. Bora!